E nos cartórios em Rio Preto, o tempo na fila de espera tem gerado reclamações. O assunto foi parar na Câmara dos Vereadores. A Joyce Cremonese explica isso pra gente. Esperar demais na fila. Essa é uma das reclamações de quem precisa utilizar um dos 12 cartórios espalhados pela cidade. Várias vezes eu tive que vir a cartório para reconhecer firma de um documento próprio, ou às vezes um documento de carro, uma transferência de carro. Sempre uma espera é acima de meia hora. E para acabar com a demora, um projeto de lei quer regularizar o atendimento nos cartórios em Rio Preto. O objetivo é que, assim como nos bancos, o cliente seja atendido em até 30 minutos em dias normais. O autor da proposta, vereador Celso Peixão, diz que recebeu muitas reclamações do gabinete e se baseou nos projetos que regularizam o atendimento nos correios e agências bancárias. Na verdade, eles não têm um controle e não tem nada que, por exemplo, é 15, é 20 ou 30. Então, nós estipulamos esse projeto também, paralelo, para que os cartórios também cumpram. Aqui no terceiro tabelião de notas de Rio Preto, o fluxo de pessoas passa das 300 por dia. Para dar conta da demanda, o proprietário contratou 8 atendentes. Hoje eu tenho uma estrutura capaz de suportar uma demanda um pouco maior, mas eu não posso falar pelos demais colegas, nem pelos demais segmentos. Então seria coerente, até sensato por parte do nobre vereador, uma reunião com o segmento para a gente poder definir parâmetros, né, toda a logística acerca do projeto de lei. Segundo o projeto, em dias comuns, os cartórios devem atender em até 30 minutos, já em véspera de feriado, em no máximo 45 minutos. Quem descumprir a medida recebe advertência e, no caso de reincidência, sofre multa no valor de mais de R$ 16 mil. O projeto deve ser votado em plenário assim que os vereadores retornarem do recesso. Se funcionar, vai ser bom. Agora, a gente vai em vários lugares que não funciona. Alguns cartórios prezam por um correto atendimento, um atendimento ágil, e outros não. Então, essa padronização acho que vai fazer muito bem para o usuário.